Peraí, peraí. É o cara. Tanto menino aqui. Sim, ao contrário. Aí, rapá, tubarão, rapá. Vinhas PT, espaço Vinhas, espaço PT. Subscribe, PT com maiúsculo. É falta, pá! Só dá marretas por metro quadrado, pá! Claro! Só dá marretas! Só dá marretas por metro quadrado, pá! O guarda-redes da história, não estás bem, pá? Espera aí que eu passo por aí. Olha, precisavas da pintura do meu. Olha, calma. É um cruzamento de comércio. Chama-se apanhar conversas cruzadas. Que é que se passa aqui? Não, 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 não
Pronto, já, foi isso que eu consegui. E eu sou chamado. O que se passa aqui? O que se passa aqui? Olha, filma bem, tem que olhar a frigideira. Desta da querida dadas muitos anos de vida. Oh, Afonso, anda lá, vai para lá. Tu nem digas uma coisa dessas. Anda lá. Um discurso. Posso ir? Como um pouco! Então, Zequinha? Eu vou lá.
Ainda vai demorar.